Que um milagre. Temos que tomar a base operacional. Podemos começar? Focando corretamente, acreditamos que este cristal tem o potencial de reativar a tecnologia Chitauri, recuperada em Nova York. Depois de você, Hairstrucker. Estamos abrindo os portões do futuro. E a Hydra será a primeira. Existem outras instalações fazendo bom trabalho da Hydra ao redor do mundo. Vamos oferecê-las ao Capitão América e seus amigos coloridos para mantê-los longe de nós. Esse cetro guarda a chave de tudo. Nós já aprendemos muito, mas nem chegamos a arranhar a superfície. Ele exala a mesma energia dissipada que documentamos nas armas recuperadas da Hydra. Talvez tenhamos encontrado uma forma de energizá-las. Essa tecnologia vai nos ajudar a mudar o mundo. Wanda, capaz de dominar mentes, Pietro, numa velocidade comparável apenas à sua fúria. Os gêmeos, eles têm dons extraordinários. Aproveitados da maneira certa, poderiam ser armas extraordinárias.
Magnífico, não? Ao contrário das nossas primeiras impressões, a criatura não pode voar sozinha. O voo vem da tecnologia Chitauri em sua armadura. Se descobrirmos uma forma de sabotar isso, as possibilidades serão infinitas.